Vamos lá. Falar da ativação do quadril. Primeiro, é importante você entender a importância dessa articulação no seu deslocamento durante a corrida. Além da atuação na estabilidade do corpo, é a partir dos músculos que envolvem o quadril que iniciamos a execução do movimento dos membros inferiores. A partir dele que se projeta o joelho à frente do corpo. E é a partir dele também que projetamos a perna para trás, gerando maior desequilíbrio do seu corpo e possibilitando a impulsão do corpo à frente. Bem, se o quadril faz um movimento que ajuda em nosso desequilíbrio e impulsão, podemos usar esse movimento com mais ou menos eficiência. Ou seja, podemos ativar o quadril para utilizar o seu potencial do seu movimento a nosso favor. E no caso contrário, iremos desperdiçar esse potencial, promovendo uma baixa ativação. Vamos ver isso em mais detalhes e você vai entender bem melhor. Observe primeiro um padrão de corrida onde o quadril é pouco ativado. Sem o uso do seu potencial na flexão e na extensão, a perna parece mais um pêndulo debaixo do corpo. Observe que ocorre uma pequena pausa no final das fases de extensão e de flexão. Percebe como a corrida não é fluida. O corredor parece que está se freando a cada passo. É o que costumamos chamar de corrida arrastando as pernas, aquele que fica tss, tss, ou resumindo, correr com baixa ativação do movimento do quadril. É o caso de muita gente que vemos correndo com o tênis raspando o chão o tempo todo. Você vê, né? Você se liga que o tênis fica sempre bem gasto, o tênis não dura quase nada. Observe agora um exemplo de corrida onde o quadril é mais ativo. Na fase de flexão, o quadril trabalha para elevar a perna à frente, transferindo energia para a frente do corpo, para logo depois mesmo, iniciar a fase de extensão. Esse ciclo de movimento auxilia no ajuste da entrada do pé no solo, diferente da baixa ativação, onde o pé entra à frente do corpo. O freando, aqui ele entra abaixo, pronto para iniciar a fase de extensão, projetando o corpo à frente. Ou seja, para deixar sua corrida mais eficiente e fluida, você pode usar a potência do movimento do quadril, nesse ciclo contínuo de flexionar e estender, flexionar e estender, flexionar e estender.